Vim aqui para minha, o meu trono. Tá assim que você deita normalmente? É. Uhum. Tem certeza? Absoluta. É. Quando eu tô conversando com alguém, eu fico tá assim. Confortável? Tá feliz? Tô feliz. Eu acho que era uma coisa que a gente tinha que falar, era a história de como você morava lá no Rio de Janeiro e veio pra cá. Então, eu saí de Salvador e mudei pro Rio de Janeiro. E eu morei no Rio de Janeiro de março até julho. Você saiu de Salvador pro Rio de Janeiro atrás da Jennifer? Junto com a Jennifer, isso, exatamente. E aí eu aluguei o apartamento que eu morava em Salvador. E aluguei um apartamento lá no Rio de Janeiro, no Arpoador. E morei no Rio de Janeiro de março até julho. E aí saí de Salvador em julho para passar umas férias com a Jenny, que a gente resolveu fazer uma viagem pelo litoral e passamos pela Bahia, passamos por alguns lugares do Rio de Janeiro, fomos para São Paulo. E aí no meio da viagem ela me perguntou onde, um lugar que eu nunca tinha vindo no Brasil, que gostaria de conhecer, que ela queria conhecer junto comigo. E aí eu falei, Amazônia, quero ir para Amazônia, que eu nunca fui para Amazônia, que meu pai sempre me falava da Amazônia, que ele tinha vindo para Amazônia quando eu tinha 17 anos, e que ele passou 3 meses morando aqui, que ele achou o lugar mais lindo do mundo, e eu escutava essa história desde criança. E aí eu sempre tive muita curiosidade, tive muita vontade. E quando eu cheguei em Belém já foi emocionante, a hora que eu vi o Rio Amazonas na frente da cidade, eu já quis sair do quarto e pôr o pé lá no rio, era de madrugada, mas eu falei, eu vou lá embaixo pôr o pé no Rio Amazonas, que eu queria pôr o pé no Rio Amazonas. E quando eu tava em Belém, a minha mãe me falou, é porque quando ela descobriu que eu tava indo pra Belém, minha mãe falou, vai pro Terra do Chão, que lá é lindo. E a gente resolveu passar 3 dias aqui. E a ideia era passar 3, 4 dias em Belém, 3 dias aqui em Terra do Chão e uma semana no Marajó. Só que quando eu cheguei em Terra do Chão, eu falei, não, Marajó eu não quero ir, que eu gostei muito daqui. E aí já comecei a procurar um terreno para comprar no segundo dia que eu estava aqui. E aí a ideia, o que eu tinha combinado com a Jenny na época era que eu ia para os Estados Unidos com ela. Ela ia na frente e eu depois ia encontrar com ela lá, em Santa Bárbara, na Califórnia. Só que eu falei, então, vai que eu vou ficar aqui negociando o terreno com o seu Humberto. Quando eu conseguir comprar, eu viajo, vou atrás de você. Só que isso nunca aconteceu, né? Eu nunca saí daqui, não. Você tomou essa decisão de ficar, você acha que foi no segundo dia? Não, né? Você ia Olha, com a Jennifer. Eu vou contar o que foi que aconteceu. Eu fui passar nós chegamos aqui. Primeiro eu fiquei extremamente surpreendido com o que eu encontrei no lugar. Que pra mim a Amazônia, até aquele momento da minha vida, era um lugar que tinha um rio de água barrenta, as pessoas moravam em palafita na beira do rio, no meio do mato. Eu achava que era um lugar inóspito. Toda essa lenda que tem de Amazônia, né, que é doença, perigo, dificuldade, fome, e todas essas maluquices que as pessoas
acreditam que existe aqui, na Amazônia inteira, caíram por terra na hora que eu desci em Alter do Chão. Na hora que eu pisei aqui, que eu desci, que eu olhei a Ilha do Amor, que é aquela praia de areia branca, linda, com essa água azul, e um lugar extremamente acolhedor e bonito, eu falei, nossa, que foi uma surpresa. Eu me surpreendi demais com o que eu encontrei aqui. Me surpreendi demais mesmo. E aí, nesse mesmo dia, a gente chegou na pousada, eu deixei as malas lá no quarto e falei pra Jenny, vamos pra praia, vamos logo. Não quero ficar na pousada nem um minuto mais. E ela também adorou. A gente comeu um peixe super gostoso e eu falei pra gente, vamos pedir pro menino da catraia, o menino da canoa, pra ele esperar a gente, que a gente vê o pôr do sol aqui, no fim de tarde, só a gente na praia, porque todo mundo já tava indo embora. E aí eu tive uma experiência espetacular, foi uma coisa espiritual, não sei como explicar. Eu cheguei, entrei no Lago Verde, e tava aquele pôr do sol maravilhoso, e aquele o rio Tapajós de um lado, e o Lago Verde do outro, e aquela areia branca, em um lugar extremamente generoso e tranquilo, com aquele ventinho morno de verão, e tudo uma delícia, a comida tava ótima, as pessoas foram super legais, o lugar eu achei lindo, a cidade pequenininha. Acho que foi a junção dessas todas as coisas que eu encontrei aqui nesse primeiro dia me deixaram muito, muito emocionado, muito feliz. E, meu, a partir daquele momento, exatamente no momento daquele fim de tarde, quando eu estava dentro d'água, que eu olhei para aquele pôr do sol, o Tapajós todo dourado, com essas cores do pôr do sol maravilhosas, e todo aquele ambiente que eu estava, assim, apaixonado, naquele momento eu senti que eu queria morar aqui. No primeiro dia. Conta a história do terreno aqui, que é muito legal. Então, eu tava morando numa casa, no bairro do Urubu, já tava alugando essa casa há um ano e pouquinho. E eu tava pensando em comprar a casa que a gente morava, na época. Que era uma casa gostosa, grande, mas eu não gostava do bairro, né? Apesar de ser um bairro legal, um bairro que todo mundo diz que é o mais chique e tal, eu não gostava muito da vizinhança, que era muito barulhenta. Fim de semana a gente não tinha sossego. E eu tava um fim de semana em casa. E aí chegou uma mulher de a dona Socorro, de motinho, de bis, e falou, Marco, sobe aí na moto que eu quero te mostrar uma coisa. Aí eu subi na moto dela, ela me trouxe até aqui. E ela falou, esse terreno aqui eu vou vender pra você. Aí eu falei, mas como assim vai vender pra mim? Como é que a senhora sabe que eu quero comprar esse terreno? Ela falou, não, esse terreno aqui é a sua cara. Eu sei que você vai gostar. É perto do rio, perto do mato, e eu sei que você vai gostar desse terreno. Eu vou vender pra você esse terreno. A primeira impressão foi esquisita, né? Eu olhei para um lugar que não era nada daquilo que eu estava procurando, que era um areião, uma coisa feia, não tinha árvore, não tinha sombra, era aquela areia preta de roçado. E tinha uma casinha de brasilite bem feinha. Não me apaixonei pelo lugar assim, de primeira.
Mas aí eu fui pra casa, ela me levou de volta pra casa, e eu cheguei, aí cheguei em casa e fiquei pensando sobre isso a noite inteira. Sobre esse terreno. Você veio aqui de moto, né? Então, aí eu vim no dia seguinte, de moto, de manhã. Você não foi que veio de noite? Não, você veio de manhã. No dia seguinte, aí não, aí no dia seguinte eu vim de manhã pra olhar. Aí eu voltei pra casa, depois eu vim de noite de novo pra olhar. E aí fiquei com o farol da moto ligado, apontando pro terreno, né? Entrei com a moto no terreno. E aí liguei o farol da moto e fiquei sentado na maloca, que já tinha o piso da maloca construído. Aí fiquei sentado no piso da maloca olhando pra esse lugar aqui. E aí começaram a vir milhões de ideias na cabeça, né? Mas aí eu cheguei em casa e aí eu rabisquei esse terreninho aqui, ó. Esse desenho aqui, que é o desenho da pousada que eu já comecei a visualizar ela. Que eu fiquei pensando no tamanho do lote, né? Que era um lote retangular. Fiquei pensando de que forma que eu ia distribuir as coisas dentro da pousada, deixando essa área dos quartos com o máximo de privacidade possível. E eu queria fazer uma coisa bem caboclo, assim, sabe? Bem inspirado na arquitetura local, com palha, madeira. E aí, esse aqui foi o primeiro rabisco que eu fiz da pousada. Foi esse daqui. Aqui, ó. Aí eu liguei pra minha mãe em São Paulo e falei, ó, deu tudo certo, comprei e tal, vou fazer a pousada mesmo. E minha mãe tinha uma amiga, que ainda é amiga dela, que é a Claudinha, que é amiga artista e tal, e minha mãe falou, ó, meu filho tá construindo uma pousada na Amazônia, lá em Alter do Chão. E aí, antes de eu começar a obra, a Claudinha me ligou e falou, ó, eu tô indo pra aí, em julho, e vou ficar na sua pousada. Ficou emocionado, Marquinhos? Porque é um lugar abençoado, cara. Que foda. Então, mas aí ela me ligou e falou, vou ficar na sua pousada 15 dias, cara. Eu falei, mas Claudinha, eu nem comecei a construir. Ela falou assim, não, mas a gente vai chegar e vai ficar 15 dias na sua pousada, não quero nem saber. Marca aí que é 15 dias de pousada, 2 apartamentos e roteiro pra não sei aonde. E ela me fechou assim, eu fechei o meu primeiro cliente antes de eu pôr o primeiro tijolo, cara. E aí eu fiquei com deadline pra construir. Né, que eu fechei o negócio com ela. E, inclusive, ela mandou até o adiantamento do pacote, que eu fiz o preço todo, né? E ela me depositou 50% do pacote. Aí fudeu, eu tinha que construir a pousada de qualquer jeito. Não tinha pra onde escapar. E aí, meu, eu chamei os pedreiros, não sei o quê, fiz uma equipe de pedreiro enorme. Aí os primeiros pedreiros não deram certo, e aí mudei a equipe, aí a segunda equipe não deu certo, aí teve a terceira equipe. E aí foi assim, no dia que a Claudinha chegou nessa casa, isso é muito louco, no dia que ela entrou por essa porta, o pintor tava terminando de pintar a cozinha por trás, e eu tava, meu, levando os lençóis pros quartos, e o Rui tava terminando de pintar o último banheiro. Foi assim, ela chegou no dia que terminou a coisa, entendeu? Foi muito louco, cara. Bom dia, como vai a senhora? Quanto faz o quilo pra ele, tia? 3. 2 cubo azul, 2 gravidade e 2 taperebá.
Uns 2 dias antes da Claudinha ir embora, eu conheci um francês na praça. E falei pra ele, ah, eu tenho uma pousada, tal, não sei o quê. Ele falou, ah, eu quero ir lá ver. E nessa época eu ainda era meio prego, meio devagar pra trabalhar com a pousada. Assim, eu não era muito cara de pau, de chegar oferecendo pra todo mundo. Tava um pouco receoso com relação ao serviço da pousada, não tinha ninguém pra me ajudar. Eu não tava tão seguro ainda, né, de sair oferecendo pra todo mundo. Mas aí uma hora eu tive a chance de oferecer pra ele, eu falei, ah, eu tenho uma pousada, tal, não sei o quê, e trouxe ele pra conhecer aqui de noite. E aí ele chegou aqui, ele se apaixonou pelo lugar. Amanhã eu tô mudando pra lá. Ele saiu daqui, foi embora, eu não vi mais. E aí chegou, deu 1 hora da tarde, 2 da tarde, 3 da tarde, o cara não chegava, eu falei, não, o cara não vai vir, né, ele desencanou. Quando deu 7 horas da noite, ele chegou com a mochila nas costas. Aí eu falei, nossa, meu segundo hóspede. Esse francês ficou aqui, acho que uns 20 dias, cara. Ele ficou um tempão. Mas um tempão mesmo. E eu achei isso o máximo. Ah, então, aí ele conheceu um casal, que eu não me lembro de onde era, da Espanha, da Suécia, não lembro. E trouxe esse casal pra cá também. E aí começou a vir gente. Eu falei, nossa, deu certo a pousada. Jesus, aleluia. Então, quando eu vi as pessoas vindo, gostando, ficando, e que eu vi que a pousada estava me dando dinheiro, que eu tava tendo, que eu consegui transformar isso num trabalho, né, numa fonte de renda e tal, putz, foi o máximo. Eu fiquei feliz demais. Eu fiquei, nossa senhora, eu era a pessoa mais feliz do mundo, cara. Quando eu comprei o terreno, minha ex-mulher estava viajando. Quando terminou a obra, a minha ex-mulher estava viajando também. E foi isso. Aí quando ela chegou de viagem, ela encontrou a casa lá abandonada, basicamente, né? Que eu entrava, trocava de roupa, eu pegava um pouco de roupa limpa e vinha para cá de novo. Aí a gente ficou um tempinho lá na casa, resolvendo como é que ia ser essa história, se ficava lá, se não ficava. E eu sempre fui muito... muito insistente pra gente mudar pra cá. Eu não queria ficar com aquela casa lá. Eu queria mudar pra cá. E aí eu trouxe ela pra cá várias vezes, umas 3, 4 vezes. Aí mostrei, olha aqui e tal, não sei o quê. E aí ela falou, não, muito pequeno e tal. E eu falei, tá bom. Então a gente reforma a maloca. E aí ela topou. Aí eu mostrei pra ela, fiz um desenho, um projetinho da maloca, como é que ia ser. E aí ela gostou da ideia. Inicialmente ela achou o máximo morar numa maloca de palha, super legal, toda sustentável, biodegradável. Aí a gente mudou pra cá, pra cima da cozinha, pro escritório. E a gente ficou dormindo aí acho que uns 15 dias, 20 dias, não me lembro exatamente quanto tempo. Enquanto
arrumava a maloca. Mas nesse início era uma, todo mundo estava amando morar na maloca, que era o máximo. Era uma sensação muito gostosa de morar lá dentro. Eu ainda gosto de morar em casa de ilha, tanto é que eu estou morando lá até hoje, né? Eu adoro. Olha aqui como ele tira retinho, ó. Ele passa a linha, risca com um pedaço de carvão e passa a motosserra. E aí a família inteira, na verdade que são várias famílias, né? Vários irmãos, cada um deles com a família, todo mundo tá fazendo as casas usando uma única árvore. Ah, por exemplo, a casa da Dila e a casa do Adam não usaram nada que não fosse tirado da mata, né? Tudo é tirado daqui do terreno mesmo, ó. Os esteios, o telhado, os caibros, as paredes, a escadinha, a parede de madeira para fazer o enchimento, para bater o piso de terra. Uma casa totalmente orgânica, né? Muito legal. Eles tinham casas de alvenaria em Alter do Chão, estavam morando numa vila urbanizada, próximo de diversas coisas, e eles preferiram sair de lá e vir para cá, para resgatar essa forma de vida. Então, quer dizer, eles não estavam felizes lá de verdade, sabe? Não, a felicidade eles estão reencontrando aqui de novo. Eu estava em Alter do Chão procurando uma casa para alugar, porque eu já estava sem dinheiro para pagar a pousada, e alguém me indicou, a dona Geralda. Falou, a dona Geralda tem uma casa de madeira fechada, que ela deve alugar baratinho e tal. E falaram pra mim conversar com a dona Geni, que a dona Geralda era a sogra da dona Geni. E eu fui falar com a dona Geni me atendeu super bem, me levou até a casa da dona Geralda, a dona Geralda me alugou a casa, aí essa casa era vizinha da casa da dona Geni, de cerca mesmo. E aí um dia eu tava sem grana nenhuma mesmo, não tinha dinheiro nem pra pegar ônibus, tava andando de ônibus fiado. E aí minha comida acabou, e aí a Geni bateu um dia na minha porta e trazendo um prato de comida. E aí, desse dia em diante, ela trazia todo dia meu jantar. Todo dia. Assim, eu chegava em casa, ela levava meu jantar. E aí eu fiquei muito amigo dela, da família inteira. Ô, de casa! Dá licença! Ei, pode chegar, garoto! E aí, Santoni? Tá bom? Dá licença. Geni, tá me incomodando, dona Geni? Incomodando o quê? Você. Tá louco? Oh, eu vim aqui, Geni, sabe pra quê? Pra contar a história de como foi que você me acolheu em Alter do Chão. Conta essa história pra gente. Dona. Conta, dona Geni. Como é que quando ele chegou aqui? Esse negócio é doido. Como? Eu só fiz o papel de dar o que comer pra ele alguns dias. Ele disse que eu não cuidei dele. Como é que a senhora soube que ele tava... Porque eu não vi ele fazer nada de comer. Eu via que ele tava com fome. Ele já tinha ido na minha casa, né, antes, um dia antes. Mas porque eu sou assim mesmo, não sei nem explicar porquê. Aí eu não vi ele, eu via só ele sozinho, né. Eu não vi ele trabalhar, chegar, não vi ele fazer nada. Almoçou, Marquinhos? Não. Tomou café, Marquinhos? Não. E quando ele chegou, você imaginou que ele ia ficar aqui? Não. Não, porque ele veio passar o quê? 3 meses? Não, veio passar 3 dias. 3 dias foi. É assim? Aí ele foi ficando, e começou a trabalhar, né, andar com os turistas por aí, sei lá, e fazer as viagens dele, vinha.
Às vezes sumia dois, três dias, eu ficava preocupada com ele. Às vezes até eu ligava pra ele, não sei se ele lembra. Às vezes eu ligava onde ele tava, que ele dava notícia. Sabe, eu já tava adotando ele como meu filho, assim, já tava me apegando a ele mesmo. Aí eu ficava preocupada. Aí ele foi seguindo a vida dele pra lá, foi começando a comprar terreno, começou a fazer a pousada dele. E foi vivendo. Dona Eugênia. Tá me procurando, né? Aham. Sabia que ele tava me procurando ainda. Tudo bom? Tudo bom. E aí, como é que tá? Tudo bem mesmo. Quanto tempo. Olha, não é mesmo. Puxa. Quer entrar? Dá licença. Pode entrar. Pode entrar. Precisa ver como tá ficando linda. Agora eu quero mandar fazer uma maloca entre as duas casas, sabe? E a senhora tá criando alguma coisa lá? Eu vou criar, com certeza, com certeza. Eu gostaria de criar peixe ali, sabe? Sei lá, o Tanaka foi lá dar uma olhada, disse, não, tem que criar peixe aqui, dona Eugênia. É que a terra dela é que nem uma ilha. O igarapé faz a volta assim, na... tem dois igarapés, é praticamente uma ilha, assim, cara. Em cruzo da... Lá no Laranjal. É, pertinho do meu terreno lá. Pois é, já sabe onde é que eu paro, né? Mas esse filho, estilingue ali, ó. Isso me faz muita falta aí. Faz tempão que eu não vejo. Fazia um tempão, né? É, mas um tempão. Verdade. Mesmo. É. Eu pensei que você não tava aí, não. Em Hotel do Chão, né? É. Mas eu quase fui embora. É? Não sei pra onde. Eu ia pra São Paulo. Não é pra ir, não. Tem que ficar com a gente por aí, né? Mas já verdade. Pensou, quem né? Quem sabe eu não consigo trazer meu filho pra cá, né? Aí, olha, aí é bom. Com certeza, né? Olha, tá vendo como é as coisas? Quem sabe ainda? Pois é, filho, é isso aí. A Neide e a Geni são filhos dela. É. Na Neide tô falando que essa família me adotou. É? O fato dela querer ir para São Paulo, que ela não querer mais morar aqui, foi uma das razões pela qual a gente se separou. Porque eu não queria ir embora daqui. E ela queria ir embora daqui de qualquer jeito. Mas outro dia você estava com vontade de ir embora. Na verdade, eu tô com saudade do meu filho. Quero ficar perto dele. Eu tenho um pouco de culpa de estar longe dele, assim. Um pouco não, tenho culpa pra caralho, pra falar a verdade. Tem dias que eu me sinto super culpado mesmo, que eu acordo querendo estar perto dele. E eu amo ele demais. Esses dois anos que eu convivi com ele foram maravilhosos. Eu tenho muita saudade do meu filho. Se eu conseguir construir uma vida legal aqui e tudo, eu tenho a esperança de que ele venha pra cá com uns 10 anos de idade morar comigo aqui na Amazônia. Eu ia achar muito legal. E eu fico imaginando ele passando de barco e andando de canoa e... Putz... Esse modo caboclo tradicional de criar os filhos, eu acho maravilhoso. E agora meu filho está começando a ficar mais consciente, né? Está virando um menininho. Agora ele começa a ficar sentir falta de pai mesmo. Então é isso que me faz pensar muito em ir embora daqui. Mas eu não... Mas eu queria que ele vivenciasse isso aqui. Também. A pousada? Tudo. Então, por isso que eu não digo que eu não digo o que eu vou fazer depois que eu vender aqui, porque eu não faço a menor ideia. Eu tenho que pesar muito bem. Tenho que refletir muito bem sobre isso. Então,
Então é uma coisa que eu vou... Por isso que eu digo que eu vou, quando eu sair daqui eu vou... Acho que eu vou passar um tempinho lá na Chapada pra refletir um pouco a respeito. Quero passar um tempo lá. Acho que uns 2 meses, talvez. Pra pensar direitinho o que eu vou fazer. Porque eu não quero tomar nenhuma decisão que eu vou me arrepender, sabe, meu? Os macacos. Ó, queria que meu filho estivesse aqui, ouvindo o macaco. Vendo o macaco de manhã. Imagina que delícia, mano. Meu filho aqui com 7, 8 anos de idade, meu. Querendo ir. Brincar de canoa. Imagina ele com a canoinha dele.